Olá, minhas meninas, então hoje eu tô com mais um vídeo aqui no canal que é assaltando a geladeira. Então eu já jantei e o meu pai e a minha mãe já foram dormir. Eu deixei a televisão ligada e meu irmão tá acordado. Meu irmão tá assistindo televisão, né? Televisão ligada. Eu deixei, depois ele foi lá, mudou de canal e ele tá assistindo televisão. Então agora eu vou saltar a geladeira e pegar algum doce, alguma bobicinha. Essa geladeira. E agora eu vou abrir pra ver o que eu quero comer. Vamos ver. E a cookie eu não gosto. Doce também eu não gosto. Esse queijo aqui também não gosto, por causa que é da feira. Eu não gosto muito. Esse daqui é coisa do meu pai, tá, gente? Coisa do meu pai e da minha mãe. Esse daqui é mortandela, eu não sei, mas eu já jantei, eu quero uma coisa diferente. Doce, suco, danoninho, banha, massa de pastela, tem nata que a minha mãe fez, doce de abóbora. Aqui eu não sei o que é, acho que é manteiga que a minha mãe comprou caseiro, tomate. Aqui embaixo cebola e umas coisas. Eu não gosto de amendoim, gente, tá? O que é isso? Ah, tá, bolachinha. Eu queria comer esse daqui. E ele tem ovo. Ali geladeira. E cerveja do meu pai e do meu irmão. Aqui cerveja do meu pai e do meu irmão. Eu vou querer um iogurte e essa bolachinha. Acho que não. Essa bolachinha eu vou deixar de café da manhã. Só vou comer esse iogurte gostoso. E ali na frente tem, aqui em cima tem gelo, carne, molho de tomate e essas coisas. E agora eu vou comer o meu delicioso iogurte. É de morango com frutas vermelhas. De framboesa. Porque tem framboesa ali dentro. Amo. Vou pegar uma colher. Essa tá ótima. Das coisas aqui, gente. Isso daqui é muito velho. Socador de feijão antigo. Agora chegou a hora. Haha. Sentei, querida. Ou chegou. Hoje eu tô de trancinhas. Minha boca ficou suja. Tá quase acabando. Acabou, agora eu vou raspar. Prontinho. Agora eu vou lavar a colher e botar o potinho no lixo. Já lavei a colher. Agora, tchau pra vocês. Um grande beijo. E já botei o potinho no lixo. O iogurte tava tão gostoso. Até o próximo vídeo.